Piano, piano. Pesce va in trolla. Já é pesada, então se tiver depois.
depois chama a louca, não é os golfinhos. Ah, tem tesoureiro. Ah, é uma tesoureira. Tens aí um coice? Aquela... Essa mala pequena? Não, aquela. Tudo em cima, tudo em cima. Senta, peraí. Senta. Tudo para cima, caralho. Cada berimbau cada cara para olha para o tamanho daquele animal. Já agora começamos, 5 minutos de pesca. Hoje vai ser festival de carapau e cavalo. Sardas não há. Só sardinhas. Cefeiro. Matador. O matador. Hoje não há bogas, mano. Hoje não te deixam apanhar bogas. Hoje não. São dordas, são robalos para ti. Hoje é só o vizinho francês. Não vai nada. Agora passa. É, olha, está a marcar a profundidade, mais ou menos. Está a meia água. Meia água? Aqui lá aposto 40, 30? 30, 30. Ok. 5, 7. 6, 1, 6, 1. É? Se for carapau ou se cavala.
Acho que nem mora sabe aqui. Acho que nem mora sabe aqui. Já está. Já está. Passou bem de luz. Eu gosto de sair. Mas fácil. Não me apanhaste. Eu a primeira vez que estou a chegar com esta cana. Nunca tinha pescado com esta. Esta boa também era larga. Mas não estava a pôr. Não é? Estava aí, pá. Esta argola também é boa. Uma pisa ou louco? Uma pião logo. Uma corrida numa viagem. Não é nada. Olha aí. Foi botado, hein? Diga a mim. Água. Ah, bom almoço. Baixa a cana, baixa a cana. Se acerta na cara de alguém.
Tens maluca? Olha, isso é um rascata. 30, 0, 28. Está tudo dentro? Aí um quilo fácil. Só alegria. Mais uma lá, mais uma vez lá, isto é uma fase. Acho que ela vem disposta. É mais uma já. Vamos já matar as todas. Estas não chegam ao meio-dia. Estou desconfiado que estas não chegam ao meio-dia. O que é que tu achas? Estou a ser deputado? Estás abatido, estás desanimado. Não te gosto de ver assim. Leve lá mais uma dessas, quando acabar dessa vez. Geladinha mesmo, chegou. Mesmo boa, não é? Sei que é de boa. Não sei como temos o lixo. Não tens um saco a mais, não? Um saquinho a mais, não tens? Como tem o lixo? Mas assim. Vais usar o final, mete aqui a luz. Depois já se vai tudo. Só um nada. O quê? Só um nada. Yeah. Não está desagradável. Se tivesse aquele sol, para torrar era pior, se calhar. Já está. Tem já conseguiu. Tem as gaivotas mecânicas lá em cima. Só tens aí um carapauzão saudável mesmo, não é? O que achas? Vê se mais forte daqueles é que era hoje em dia. Ainda não acabou o dia, calma. Já, aquele carapau já está para matar a fome durante 3 dias. Sim. Não? Comes do rabo primeiro. Comes do rabo primeiro. Depois no outro dia comes da cabeça. A minha tia trouxe-me uma daqueles atuns que eu apanhei lá. Ela chegou aí há 3 dias. Estava lá ela. Trouxe no avião? Já está limpo e tudo. Ela diz que ela fez grelhado. Trouxe-me ontem uma. Sabes que aquilo tem uma maneira de limpar, não é só limpar de qualquer maneira. Sim, há uma cena vermelha. E tem que tirar. Então ela chamou, como agora já tem empregada em casa, assim, a filha. Ela é juíza, né? Tem empregada em tudo. Então foi lá o marido da empregada, foi lá limpar o peixe. E só limpou o peixe? Hã? E só limpou o peixe? Sim. Muito gosto mais de pescar assim por trás do peixe. Fica muito diferente ali. Se calhar agora aquilo que é a coisa. Ele é contra o governo. Faz assim daí à frente. Ele é de esquerda. Aí depois dá mais, acho que dá mais. Cada qual pesca como quer, não gosta. Uma garinha de roda de gajo já um par com um. Mas é um carapau. São carapau são grandes, mano. Já mandei uns tantos. Já dei tantos beijinhos, já fiz o outro aí. Está fácil ou não? Vamos esperar. Conseguiste? Tira o coiso, não precisas tirar o coiso. Não é mais fácil. Cortas o multifilo. Não, faz um novo, caralho. Já tinhas despachado isso. Não está contra os nós. Corta o multifilo. Depois faz o.
ter fome. Chateado, agora não fizeram comida mesmo. Thank you.
Para terminar as coisas. Isto é assim forte. Isto é assim tosta puta. Vai lá, cara. Levanta ou não levanta? Levanta. É um pano de caralho. Eu sei onde é que ele estava com essa. Podia ter fumado uma das boas. Aquela é mesmo boas que eu olhei.
são malas. Thank you.
francês, não é americano? É um museu francês. És o rei. Uns picos de lado, na cara. Não se picar, já ouviu, chefe? Não se picar, não é venenoso. Vai ser contemporado mesmo. Como é que tu fazes isso, meu? Só apanhas boga? Só o besugo francês, meu. Mesmo rei, chavão. Não há mesmo. Não há hipótese, meu. Sabia que isso era pouco louco, mas... Olha... Hã? Ah... Se me bate o fio, já. Apesar disso, sem estar nenhum no peixe... É um bicho, caralho... Não, são homens lá. Como é que vão lá,
Olha, se for a entender. Deixa eu só tirar a mão para cá. O rei do bibi. Esse vai ser para o hospital. Já estou vendido a ter. Oh, não, vou comer para o hospital. Dei uns 500 euros de vinte. Olá, Ani! Olha a pintilheira da Maria. Sério? Ah, pintilheira assim, no meio, já tem um buraco no meio. Esta vem bem depurada, parabéns. Parabéns, pai, mesmo um pila murcha. Parece para ser lá na Compalma. Babuchas. Hã? Arca já está saudável. Estás carregado, pá. Está a ficar saudável. Um peixinho americano. Está sempre cheio de sono, eu sou de mandir. Esta é a categoria. Olha, a malta de ontem era aí meia garrafa desta. Como é que estava já? Ah, malta de ontem é malta, depende das coisas. Como é que depende das coisas? Uma bolinha. É malta prata. É malta com lupa. Na come e na bebe. Posso ver um? Posso provar um? Oh! Anda na porta! Eu adoro já vos digo muito isso! É teu? Bebes muito! Ah, vale a cabeça! É igual! É igual! Está bom! É igual, homem! Obrigado! É pá, eu fui o balanço do mar! Ei! Foi o balanço do mar! Quantos graus? Quantos graus? A gente dá-lhe um bocadinho e às vezes. Onde é que fizeste isso? Juntei ontem a cabeça de carro! Ó, Cotro, não caias, caralho! Em que sítio? Não entrando na frente. Ah, então não foste trabalhar? Estou a rolar no carro, caralho. Não queres coisa? O quê? Não queres tirar lá do teu barco para lá no gajo? Qual barco? O teu. O meu ou onde? Não, que faz parte da garagem. Faz-se uma louca. Maria Joana! Maria Joana!
Dá-me o primeiro, nananana. Ao do carro, não sei quem que é, Maria Joana. Não sabes cantar, cara. Nunca soubeste, não? Epá, agora que estou bom, pá. Tá? Já perdi o sono e tudo. Pena que já vai tarde. já vais a um bocado tarde. Já não vais ser a caixa. Não, já vais a um bocadinho tarde. Já vou um bocadinho tarde, já. Isto é para o convívio. É, o que interessa é que isto é para o convívio. Isto é para o convívio. É. Cabral. Yeah, eu vou ver mais. Isto é para... Olha para o gajo isso. Achas? Pede aí o quanto. Pede aí o quanto. Vou ver mais uma água das pedras. Vou ver uma água. Posso ver aqui um bocadinho? Posso ver um bocadinho? Olha aquela caia, posso ver? Deixa que chegue para hoje. É, está bom. Oi? Obrigado. Eles cada um pode ser. Ah, pode ser. É nas já. Já, já, já. Estás gajos no primeiro serviço. É um E agora? Então, e agora vamos matar os outros? Matar os todos mesmo? Todos mesmo? Vamos matá-los. Matá-los todos. Aqui é o buraco certo. Pedra branca é aqui. Também suspeito assim. Com tanta manobra. Nem a NASA era capaz de acertar com isto. Que maravilha. Não está esticado. Mais uma aguinha das pedras. Muito bom. Queres? Certeza? Estás com uma carinha de marinheiro chumbão? Hã? O que é que se passa? Estou triste, não me deram comida. Estás cansado? Não me puseram as sete. É a batata da sono, eu avisei-te. Esta batata está boa. Estava de porra. E só comi bem. Só comer batata. Maria Joana. Então, mas acho que eu não canto bem. E tocar ainda tocas pior. A corneta? A corneta. Eu sou boa é até cambalhotes. É como o Armando. O Armando é que está a fumar garra. Vítima número 1, Tiago Esteves. É tão mal. Leve. É tão leve que ainda dá para mandar para o ar. 54 quilos até lançar para aquilo hora. É mau mesmo. Alguém como é arrumar a mala? Quer apostar? Quando isso vem? Vamos apostar ovos, vá. Vamos apostar ovos, pronto. Oh, mestre, vamos apostar ovos. Cozidos. Cozidos, tem que ser cozidos. Cozidos. Um sempre no bolso ao meio-dia. Sempre. O gajo não se pode encostar se não.
No pó do ovo. Já se pode? Então vamos lá. Vamos lá matá-los. Vamos lá matá-los então. Vamos aí. Vamos a brincar no vídeo. Epa, essa aposta não, o campeão foi este. Essa aposta foi ganhar, acho que não quero apostar. Mas mesmo assim ainda está, acho que está meio renhido. Está renhido. Está renhido. Deixa dar um toquezinho assim, segura aqui. Olha, olha, boa. Esse que entrou, mas não pode entrar. Não, isto parece-me não entra. Sim, está a ver? Parece que não usa sempre. Eu te ensinei isto. Agora? Agora vem. Está a começar a sair peixe. E boas. Olha, boas chafias. Está a sair boas chafias. Peixe mais pequeno na pedra. Esta câmera não chumbava? Pois é. Eles comem na mão.